A Polícia Militar promete intensificar o patrulhamento na região da Rua Chile, onde essa mulher foi agredida. Wesley Lemos tem as informações ao vivo para a gente. Pois é, Cid, depois que aconteceu essa tentativa de homicídio, né, neste local na Rua Chile, é um terreno abandonado que fica perto ali da Copel, nas proximidades da Avenida 10 de Dezembro, levantou a questão: um bocó em plena região central de Londrina. Nós conversamos hoje com o tenente-coronel Nelson Vila, ele que é o comandante do 5º Batalhão da Polícia Militar, e ele ressaltou que a PM já tem conhecimento daquele local. Passa por lá diariamente, realiza diversas abordagens, também há pessoas que estavam em situação de rua que invadiram esse local, pessoas que são usuárias de drogas, mas sem o fato de ter o flagrante, não consegue levar essas pessoas para a prisão. Mas o tenente-coronel, ele ressalta que caso a população esteja sentindo uma insegurança naquele local, que é o que de fato está acontecendo, nós conversamos com alguns vizinhos deste terreno, eles estão indignados com a situação, afirmam que esse terreno está abandonado já há mais de 5 anos e pedem o maior reforço da PM. O Vila garantiu que isso vai acontecer. Vamos ouvi-lo. As abordagens, elas são constantes, mas evidentemente, como não se constata muitas vezes a materialidade, a pessoa tem que ser liberada e ela acaba permanecendo na rua porque ela tem o seu direito de locomoção e esse direito deve ser observado. Entendemos, portanto, que é claro que a ação do policial, ela tem um efeito inibitório, mas não resolutório da situação, de modo que talvez a solução para que esses problemas sejam efetivamente minimizados, não estejam só na atuação da Polícia Militar, mas numa ação integrada que visa incluir essas pessoas e retirá-las progressivamente da rua, já que, volto a dizer, numa situação de miserabilidade, tal qual elas estão, de dependência química, acabam praticando atos assim violentos por conta justamente desta forte dependência. A informação que nós temos até este momento é que esse terreno pertence ao governo do estado, que seria um terreno do DR. Mas essa informação ainda é extraoficial, né? Nós vamos confirmar essa informação posteriormente e vamos atrás para entender o porquê esse terreno está abandonado há tanto tempo e virou mocó na região central de Londrina. Agora, atualizando o estado de saúde da Juliana, o último boletim médico, tive acesso a esse boletim há poucos minutos. Ela está consciente, em ar ambiente e internada na Santa Casa de Londrina. Infelizmente, né, não conseguimos acesso a detalhes sobre o seu estado de saúde. Por exemplo, questionei o hospital se ela teria passado por algum procedimento cirúrgico, que era algo que poderia acontecer, mas o hospital não tem autorização para dar esses detalhes. Mas fato é que ela continua internada na Santa Casa de Londrina, respirando o ar ambiente e está consciente neste momento. Volto com você, Cid. Beleza, Wesley, obrigado pelas informações, né? Só pelo fato dela estar consciente, dela ter conseguido dar detalhes para a Polícia Civil, já demonstra que as lesões não foram tão sérias assim, a ponto de ela correr risco de morte, né? Porque senão ela, dificilmente ela conseguiria falar, prestar esse depoimento hoje para a Polícia Civil. Menos mal, né? Graças a Deus. Agora, que a possibilidade dela ter morrido naquele local era grande, que se a Guarda Municipal não a encontra, isso era fato, né? Ainda bem que esse morador de rua, que sabia dos fatos, que viu algo, foi lá e avisou a guarda, porque senão hoje a gente poderia estar noticiando a morte dela, né?